lo que fue la Escuela de Mecánica de la Armada y en lo que hoy es el sitio de memoria, estamos en el seminario y en el encuentro sobre 5 años de la Ley de Servicio de Comunicación Audiovisual, Medios y Democracia, ahora con Jonas Valente de Brasil, de la televisión brasileña, de televisión pública brasileña. ¿Cómo está la discusión ahora sobre la propiedad de los medios en Brasil? ¿En qué medida avanza o no avanza? Hay un debate permanente y una ley pendiente, entiendo yo. Sí, no Brasil, la ley de radio y televisión es de 1962 y, infelizmente, ningún gobierno desde entonces quis hacer una nueva ley. E um dos problemas que a gente tem no país é que nós temos uma alta concentração dos meios de comunicação nas mãos de poucos grupos. E isso prejudica a democracia, acaba com a pluralidade, com o debate democrático. Organizações da sociedade civil, sindicatos, associações comunitárias, jornalistas, produtores audiovisuais, fizeram um projeto de lei que a gente chama de Lei da Mídia Democrática. E agora nós estamos colhendo assinaturas para pressionar o governo, porque o governo, no fim do governo Lula, no ano de 2010, houve uma tentativa de elaborar um projeto, mas isso parou. Nesse momento, no Brasil, a gente está tendo disputa das eleições. Então nós temos de um lado a presidenta eleita, Dilma Rousseff, do outro lado um candidato da direita, Aécio Neves. A presidenta já começou a falar em uma possível regulação econômica dos meios, o que deve atingir a propriedade, a concentração, os monopólios e oligopólios. No entanto, nós não sabemos se a presidenta será reeleita. E num cenário em que ela não for reeleita, e que a gente tenha no Brasil a volta do que foi os anos 90, a chance de que a gente consiga avançar para uma lei democrática, como é a lei aqui da Argentina, é muito pequena. E mesmo se a presidenta for reeleita, nós vamos ter um esforço muito grande, porque o governo tem muito medo de enfrentar os interesses dos grandes conglomerados de mídia. O problema são só os grandes conglomerados ou as alianças do próprio governo que impediam no parlamento e nos estados avançar com esta lei. Por exemplo, não digo com o PMDB a nível nacional, mas com líderes locais do PMDB que, a sua vez, eram proprietários de mídias. Esse é um problema também, porque o governo, a presidente é do Partido dos Trabalhadores, mas o governo tem uma aliança mais ampla. E dentro dessa aliança há partidos que não querem uma nova lei de rádio e televisão no país. E para passar essa lei não adianta também apenas o governo querer. O Congresso Nacional, o Parlamento, os deputados e senadores têm que aprovar. E nós temos uma situação de um Congresso muito conservador que acabou de ser eleito. Então vamos ter muitas dificuldades, mas mesmo se não for possível passar uma nova lei, um governo pode ter uma política progressista e nós entendemos que é possível. Nós temos uma experiência recente, foi aprovado nesse ano no Brasil, o Marco Civil da Internet, que também havia resistências de empresas e de políticos, mas a força do governo e a mobilização da sociedade permitiram que essa lei fosse aprovada. O que é o mais progressista da lei de Marco Civil? A lei do Marco Civil, ela assegura direitos, isso é muito importante, e ela garante um princípio fundamental da internet, que é a neutralidade de rede. O que é a neutralidade de rede? É você impedir que uma operadora de cabo ou de telefone possa favorecer um site de um grupo ou possa prejudicar um site, um blog, de uma organização popular, por exemplo. Essa foi uma vitória do Marco Civil da internet. Também foi uma vitória do Marco Civil da Internet impedir o que a gente chama de notes and takedown, que é uma empresa reclamar porque você colocou um vídeo dela na internet e o portal, o YouTube, o Google serem obrigados a tirar. Lá só com decisão judicial. Ou seja, se eu acho ruim, se eu reclamo de um conteúdo que foi publicado, eu tenho que entrar na justiça e aí se a justiça entender que houve alguma violação de direito, aí o conteúdo tem que ser retirado. E o que seria o mais progressista para você, o núcleo mais importante, já não de uma nova lei, se a lei não saliera, como acabas de dizer, mas sim de uma política diferente? Fundamental é, combater... Desculpa, me estou falando agora de meios, não? E meios audiovisuais.
fundamental. Um, combater a concentração de propriedade. É possível fazer isso de diversas maneiras. Dois, estimular a pluralidade e a diversidade, fortalecendo a comunicação pública, fortalecendo as rádios e TVs comunitárias e outros meios feitos pela sociedade, inclusive garantindo financiamento e estrutura para que esses meios possam chegar a todo o país, o que não ocorre hoje. Ao contrário, hoje eles estão restritos aos grandes centros. Três, ter uma política efetiva de disseminação da internet, de acesso à internet. Hoje no Brasil a gente tem um plano nacional de banda larga, mas que é muito fraco. Quatro, que haja um incentivo à produção audiovisual. O modelo de fomento ao audiovisual no Brasil é muito ruim, porque ele financia o produtor, mas não garante que isso seja distribuído. Então nós precisamos ter recursos para que as pessoas possam produzir. Se nós tivermos incentivo à produção independente, emissoras públicas comunitárias e populares fortes e uma política que impeça que os grandes meios e os conglomerados se formem, acho que nós podemos avançar. Jonas, está avançando ou é uma impressão solamente os blogs, os blogueiros, o uso da internet em Brasil, obviamente por pessoas e organizações ou médios, inclusive, que não são os grandes médios. Está avançando ou o nível de avanço é relativamente baixo? Bom, há no Brasil hoje um conjunto de sites, de veículos alternativos, de blogs, que conseguem colocar uma informação diferenciada, uma informação não com o olhar dos grandes meios. Isso é uma estratégia importante, mas esses blogs, esses sites não conseguem ainda fazer frente ao que são os grandes meios de comunicação. E mesmo na internet, os estudos no Brasil mostram que os principais portais e quem tem influência nas redes são aqueles perfis vinculados às televisões, aos jornais, que continuam incidindo também na rede. Mas há sim um movimento no Brasil de cada vez mais fontes alternativas de informação. Qual é a sua experiência personal nesse sentido, como periodista? Eu sou jornalista da Televisão Pública Brasileira e eu vivo no dia a dia a ausência de incentivo do governo para que a nossa comunicação pública seja uma alternativa real à comunicação comercial no Brasil. Nesse sentido, fazer jornalismo de qualidade é um desafio, mas não adianta fazer um jornalismo de qualidade se as pessoas não veem o que está sendo produzido. E aí nós precisamos aumentar a qualidade técnica, ter mais recursos para a produção e fazer com que o sinal chegue na casa das pessoas, o que é um grande problema da comunicação pública no Brasil hoje. Esses seriam os incentivos que hoje, a tu juízo, não existem? Exatamente. Há um orçamento para a comunicação pública, mas nós temos problemas, porque esse orçamento precisa ser maior e há uma fonte própria que se chama contribuição da radiodifusão pública, que hoje ela é contestada na justiça pelas operadoras de telecomunicação e o próprio governo não libera o dinheiro que deveria liberar para esses meios de comunicação. Jonas, muito obrigado. Muito obrigado. Jonas Valente, de Brasil, para Claxo TV. En el edificio de lo que fue la Escuela de Mecánica de la Armada.